pessoal, tudo bem? Aqui é a Maristela, do Artista Maristela. Vamos mais uma aulinha usando os gabaritos de moldes MDF da Fabi Pagliotto, tá? Nós vamos usar aqui nessa aula a bota porta-canetas grande, que consiste nessa folha para a gente identificar as partes do gabarito. Então, vem a língua, que é essa parte aqui, a solinha e o corpo da bota, tá bom? Então, é bem fácil de fazer e bem prático com todos os gabaritos da Fabi. Então, nós vamos começar aqui pela sola. Eu vou pegar, vou usar aqui um EVA de 5 milímetros, para dar uma base mais firme, né, para a botinha. Então, é só a gente posicionar o gabarito em cima do EVA. Com um palitinho de churrasco, nós vamos riscar aqui por dentro, deste jeito. Tá? Fazendo isso, nós vamos recortar o EVA. Então, essa parte aqui é a sola da bota, tá? Então, a gente recortando bonitinho, só virando o EVA, deixa a tesoura paradinha, tá? Ó. Recortamos, ela vai ficar assim, tá? Que é essa parte aqui, ó. Aí, o que eu fiz aqui? Eu, com EVA preto, né? A mesma coisa aqui, ó. Só que esse é o EVA normal, esse é o de 2 milímetros, pode usar o de 3 também. Também vou riscar no preto, pra combinar com a solinha. E, então, ele vai ficar desse jeito, ó, depois de recortado, tá? E vou cortar, vou usar aqui um EVA pra fazer a parte do corpo. Eu vou fazer com EVA estampado. Então, a estampa, né, tá aqui, a gente vai riscar na parte de trás do EVA. A mesma coisa, o mesmo procedimento, eu vou riscar com palito e vou recortar. Então, tá aqui as três partes que compõem a botinha, tá bom? Então, aqui você pode usar o EVA estampado, o EVA com glitter, o EVA com tecido. Aí, você pode fazer do seu gosto, né, usar a criatividade aí, tá bom? Então, agora é o seguinte, agora tem a parte da bolinha. Nós vamos usar para essa peça uma bolinha de 100 milímetros, tá? Então, ela tem a marcação aqui, que é o meio da bolinha. Com o estilete, nós vamos seguir essa linha, tá? E vamos cortar, eu já dei uma adiantada aqui, ela vai ficar desse jeito, é a metade da bolinha. Então, você consegue com uma bolinha fazer duas botinhas. E aí, o que a gente tem que fazer é tirar essas marcações que tem na bolinha de isopor. Então, com uma lixinha que eu tô usando uma lixa de MDF, tá? Ó, uma lixa fina, né? Vamos tirar essas imperfeições. Bem rápido também. Feito isso, né, a gente vai limpar a bolinha. E eu vou usar aqui nessa parte a fita crepe, tá? Então, o que eu vou fazer? Pegar a fita crepe. E vou aqui, ó, posicionar na metade da fita, ó. Metade na bolinha, ó. Vou fazer isso em toda a volta da bola. Pra que que eu tô fazendo isso? Porque aí a gente pode passar a cola instantânea aqui direto, sem corroer aqui o isopor, tá? Então, a gente vai fazer isso. E aí, essa parte aqui, ó, que sobra, a gente cola pra dentro. Tá? Ó. Só isso aqui, que depois nós vamos passar cola aqui também. Então, feito isso, o que que eu vou fazer agora? Eu vou pegar
uma latinha, uma vasilha que você tem aí, que seja menor, né, do que o diâmetro dessa bola, tá? Vou pegar o meu ferro. Vou colocar aqui. Vou cortar um pedaço de EVA. Aqui tem que ser um pedaço grande, né? Pra gente... que nós vamos tentar e encapar essa bolinha. Então, aqui eu posso tirar um pedaço aqui. Ó. Aí, agora, o que que eu vou fazer? Eu vou passar cola instantânea nessa parte da fita. Então, tem que passar aqui tudo. Preferência aqui mais pra beira, né? Não deixar nem um pedacinho sem. Depois, se faltar, a gente cola. Vou colocar aqui. Aí, eu vou esquentar meu EVA aqui no ferro. Eu tô usando um EVA fino, tá? É de 2 milímetros, pode ser o de 3 também. Esquentou. Ó, deixa eu ver que ele já tá molinho. A gente vem aqui na bolinha. Ó. E puxa. Vamos segurar aqui dos lados. Aqui, pra ele colar naquela parte onde tá a fita que a gente passou a cola. Tá, vamos tirar aqui agora o ferro. Vai ficar desse jeito, tá? Então, aqui não tem problema que depois nós vamos colocar a fitinha de acabamento. Não, não aparece. Então, aqui agora eu vou cortar o excesso. Aqui, bolinha de 100 milímetros, tá, gente? Pra essa bota. E agora aqui, ó, eu venho tirando esse excesso aqui, bem rente à bolinha. O que que eu vou fazer? Essas partes que ficou assim, ó, a gente vem e corta o excesso. Se caso ficar, né? Ó. Tá certo? Aqui precisa de cola, a gente vem e passa cola aqui na fita. Prontinho, colou. Ó, vai ficar desse jeito, tá? Então, feito isso, o que que nós vamos fazer? Pegar a nossa sola. A solinha que a gente já tinha cortado uma vez no EVA de 5 milímetros, tá? E nós vamos colar ela aqui. De que forma? A gente vê o lado que tá... melhor, que ficou melhor, né? Vamos passar a cola aqui na fita. Fita crepe, tá bom? Vamos posicionar aqui, ó. Opa, peraí que escapou. Está certinho. Dá uma seguradinha. Ó, tá? Vai ficar desse jeito. Então, aqui agora, o que que nós vamos fazer? Vamos pegar a parte da língua. A gente vê mais ou menos assim o meio, onde que é. E a gente vai passar cola nessa parte aqui, ó. Primeiro. Aí a gente vê o meio aqui mais ou menos e dá um, chega um pouquinho para frente e cola a parte da linguinha. Tá
A gente vem passando cola aqui no restante. E puxa. Dá uma seguradinha. Vou fazer a mesma coisa aqui desse lado. Passa a cola aqui. E puxa. Segura. Agora aqui a gente corta o excesso, tá? Então, a gente já fez isso, é a parte da linguinha da nossa bota. Tá? Então, agora, essa parte aqui, que é a parte do corpo, isso aqui a gente reserva um pouquinho, tá? Então, nós vamos fazer a marcação aqui. Então, aqui como ele é estampado, pra gente visualizar melhor, né? A gente faz a marcação do lado liso do EVA. Então, aqui eu vou começar a marcar aqui de cima, deixo um espaço aqui mais ou menos de um centímetro, né? E vou marcar de um e meio. Então, aqui, ó, um e meio. Peraí. Aqui, um e meio, três. Tinha marcado errado. Então, 1,5, 3, 3,5, aqui 6, e aqui 7,5. Então, 1, 2, 3, 4, 5. Vou fazer 5 furinhos, tá? Então, o que eu vou fazer? Eu vou dobrar aqui no meio, ó. E aonde eu fiz a primeira marcação, eu vou furar a parte de baixo, ó. Aqui eu posso até usar, pode fazer com palitinho, eu tenho essa ferramenta aqui também que é de ferro, ó. Então, a gente fura para furar a parte de baixo, marcar a parte de baixo. Tá, ó, tá aqui as marcações, tá? Então, agora que a gente só marca mais para ficar mais visível. Então, o que que eu vou fazer aqui? Eu vou usar o ilhós, tá? Então, a gente vai usar esse alicate aqui de colocar ilhós. Ele vem com essas pecinhas. Então, o que eu vou fazer? Agora, aqui na parte da frente, ó, eu vou alargar esse furo para poder colocar ele aqui dentro, ó. Assim, aí com o alicate, essa parte que tem esse biquinho, ele fica pra cima. Então, eu venho aqui, posiciono aqui no ilhós e aperto, ó, tá? Nós vamos fazer isso nas 5 marcações. 5 que tem desse lado e 5 do outro. Então, a gente tem que alargar aqui o furo que a gente fez. Mesma coisa. Então, eu vou fazer isso nos 10 furinhos, tá bom? Cinco furos, né? 5 de cada lado. Então, depois que a gente fez isso, agora a gente vai... Agora é a parte bem rapidinha, que é só da colagem, né? Então, o que que nós vamos fazer aqui primeiro? Nós vamos medir aqui onde que é o meio. Bom, dá uma marcadinha aqui, tá?
E vamos passar, que a gente põe pra frente. Vamos passar cola aqui, bem embaixo aqui do EVA. Ó, e ver aqui o meio. E vamos segurar aqui e colar na parte da sola. Segurar um pouquinho. Tá? A gente vai colar todo em volta aqui da solinha. Ó. Passando, segurando. Ó. Segura um pouco. Tá? E a gente vai colando aos poucos aqui. Até fazer toda a voltinha aqui. Ó, já colei de um lado, agora aqui do outro lado. Segura. Cantos. Ó, colou. Aqui ficou. Põe mais um pouquinho de cola aqui. Segura. Tá? Então, a gente fez isso aqui, ó, a gente pode passar um pouquinho de cola aqui. Pra fechar um pouquinho aqui dos lados. E agora, nós vamos passar uma fita de acabamento. Aqui, eu cortei uma fita no comprimento do meu EVA, de mais ou menos 1 centímetro, tá? Então, a gente agora vem aqui, ó, na parte, começa aqui na parte de trás. E vamos colar essa fita aqui. Pra dar o acabamento. Ó, tá? Então, segura aqui, vai passando a cola. Até chegar a encontrar aqui na parte de trás. E aí a gente corta, tá? Então, ó, a botinha tá praticamente, né, terminada. Agora, nós vamos passar. Aqui, a gente pode comprar o cadarço mesmo, pode colocar a fita de cetim. Eu vou usar aqui, que eu tenho de quando eu fazia biscoito, aqueles cordões, né? Encerado, que a gente fazia em linha articulada, sabe? De bichinho. Então, eram as perninhas, os bracinhos, então eu vou usar ele. Eu cortei aqui mais ou menos 1,40, tá? O tamanho dele. Ó, então, a gente mede o meio, né? Aqui, pra não desfiar as pontas, o que eu vou fazer? Eu vou pegar, até pra ficar mais fácil de passar. Eu vou queimar as pontinhas
E vou fazer assim, ó, com a mão, pra ela não desfiar. Tá? Se for com cadarço, não precisa que já venha, né? A pontinha já durinha aqui. Então, aqui agora a gente vem e vamos passar aqui o cadarço por dentro aqui dos ilhós. Tá? Aqui depois eu arrumo direitinho. Essa peça aqui, gente, é muito rápida de fazer. Dá pra fazer e vender bastante pro dia das crianças, pro dia dos professores, pro dia dos pais. Só mudar a cor, né? Fica bem bacana. Então, aqui, ó, a linguinha vai ficar assim. Então, nós vamos arrumar aqui, puxar, ó, pra gente poder dar o laço. Depois aqui, eu vou passar uma cordinha aqui, ó. Aqui saiu. Calma, tá? Ó. Então, aqui eu vou passar uma cola aqui bem aqui no cantinho, pra segurar essa língua aqui, ó. E do outro lado também. Tá? Agora aqui eu venho com calma agora e arrumo aqui o meu cordão. Ficar assim, tá? Agora a gente já pode dar um laço aqui. Aí que eu vou fazer a mesma coisa, ó. Vou acertar aqui o tamanho certinho das pontas, que tá um pouquinho coisa maior. Se quiser, pode cortar mais um pedaço, ó. E a gente cola com, esquenta a pontinha aqui, ó. Pra não desfiar esse cordão. Olha, gente, tá pronta a nossa botinha. Olha como fica linda, tá? Então, agora aqui é só a gente colocar as canetas, os lápis. Olha que charme que fica, né? Certeza aí que a criançada, o pessoal vai gostar muito de fazer e de ganhar, tá bom? Então, nós usamos o gabarito da bota porta-canetas, tá? O grande, porque tem mais... É um outro gabarito que você faz a bota, a P e a M, tá? No mesmo gabarito. Esse aqui é o grande. Pra lápis, né? O outro também dá pra fazer, mas esse aqui cabe bastante coisa, tá bom? Olha que graça que fica. Então, a aulinha, gente, ó, chegou ao fim, tá? Com essa botinha linda. Façam aí, que vocês vão vender muito e muito boa pra presentear também. Tá bom? Em várias ocasiões aí, tá? Espero que vocês tenham gostado da nossa aulinha. E até a próxima, tá bom? Beijos!